A Secretaria de Ação Social de Santa Rita do Araguaia realizou nesta sexta-feira a comemoração do Dia das Mães para todas as mães do município. A confraternização que aconteceu na sede do CRAS contou com um grande número de participantes. A programação se iniciou com o café da manhã, apresentações, sorteios e fechando com o almoço. Nós, mãe, nós somos o esteio da casa. Então, assim, elas mereciam essa festa com muito carinho, com todo amor, e foi assim que a gente procurou fazer. Começamos com o café da manhã, vai ter apresentações cultural, vai ter o sorteio dos brindes que a gente conseguiu. Aliás, que eu quero aqui estar agradecendo imensamente toda a população de Santa Rita, os comerciantes que nos patrocinaram os brindes, que Deus abençoe a cada um deles. A gente vai ter a festinha das 8 da manhã que a gente deu início, até o meio-dia e meio que a gente encerrará com o almoço. Então aqui eu desejo a todas as mães um feliz Dia das Mães, que o mês de maio é mês das mães, então assim, não está atrasado não, porque é o mês delas mesmo, e que mãe é mãe, né? Então agradeço a todos mesmo por estar participando aqui conosco. Muito obrigado e parabéns, mães. É muito importante confraternizar com as mães de Santa Rita do Araguaia. Parabenizo aí a Secretaria de Assistência Social do município, na pessoa da minha esposa Joelma, pelo excelente trabalho que vem desempenhando frente a essa secretaria, e também parabenizo a toda a equipe da secretaria também, inclusive também o pessoal do CRAS, né, que está fazendo aí um grande papel, importante papel também, junto às famílias santarritenses. Parabéns a todas as mães de coração, que Deus abençoe e ilumine a todas vocês, que realmente tenha esse dia especial junto com toda a equipe da administração municipal.